Galera, beleza, ó, amortecedor dianteiro HB20. Se tem um HB20, já levou no mecânico, o mecânico já olhou tudo, pivô, terminal, axial, bieleta, bucha da barra, caixa de direção, ninguém acha seu barulho. Seu barulho pode ser isso aqui, ó, no amortecedor. O amortecedor às vezes você bate num buraco, ou passa numa lombada com muita força, o amortecedor baixa e ó, dá final de curso e quebra a válvula. E acontece isso aqui, eu vou soltar. Ó lá, viu? Ó, quebrou a válvula dele, ó. Ninguém achava o barulho, a gente desmontou o amortecedor e achamos o defeito. Ó a folga na haste. Ó o barulho. Dá pra escutar? Ó, a haste balançando. Agora eu vou mostrar o do outro lado como é que tá. Olha, esse aqui é o do lado do motorista, ó. A gente baixa e ó, tá subindo normal. Só tá com a pressão um pouquinho pouca, mas tá... dá rodaria um bom tempo.